Fala galera, tá começando mais um vídeo. Bom, esse aqui é o segundo canal de Gerson Vlogs, tá? Ele pode se tornar o primeiro, pode sim, mas como vocês sabem, eu tô correndo atrás aí pra voltar ao nosso canal, que é o Gerson Albuquerque de 8 milhões. Então, possa ser que futuramente, se eu não conseguir, esse canal aqui vai se tornar o Gerson Albuquerque. Então, por favor, se você chegou aqui agora, se você é novo, viu as notícias aí, o YouTube desativou meu canal, quer dizer, injustamente, eu não tinha nem 3 avisos, foi excluído do nada, não disseram nada. Acredito sim, tenho esperança e fé que volte, porque eu tô correndo atrás e vamos esperar aí, vamos ver no que dá. Então, se você não conhecia esse meu segundo canal, já se inscreve, porque, como eu falei, ele pode se tornar o primeiro. Caso o primeiro volte, vocês podem também acompanhar um pouco da minha vida mais pessoal aqui nesse segundo canal, porque eu posto uns vídeos mais diferentes. Posto vídeo com Camila, posto vídeo fazendo alguma coisa. Então, posto vídeo em casal também, se vocês pedirem. Então, é isso. Tanto que esse vídeo aqui é o vídeo do pepino que eu fiz na casa da minha sogra. Eu fiz com a minha sogra, minha cunhada e meu cunhado. Muita gente tava me pedindo: Gerson, faz essa pegadinha do pepino com a tua sogra, vai lá. Essa pegadinha aí já foi feita, já foi gravada há muito tempo. Eu só tava esperando um momento pra soltar ela. E vamos dar continuação aí, né, a esse canal aqui, esse segundo canal, com esse vídeo. Eu vou mantendo vocês informados, tá? Qualquer coisa eu venho postar aqui, mas fé eu tenho. Agora é só entregar na mão de Deus. Foi muito injusto o que aconteceu comigo. Nunca vi acontecer com ninguém. Pra quem não tá entendendo nada, esse é o primeiro vídeo. Meu canal foi excluído sem nem ter 3 strikes. Só foi com 1. Não tô entendendo o motivo porque disso, mas quem sabe lá na frente eu vou entender tudo. Tenho fé, tá na mão de Deus e ele sabe de tudo. Então, o último vídeo aqui eu postei bem triste, chorando, mas eu não quero aparecer mais assim. Eu quero ser alto astral, apesar que tudo que eu faça não dá para distrair a mente, porque não é só o canal, não é só são números. É uma história que eu construí, que eu fui atrás, que eu corri. Então não pode ser apagada assim, repetidamente. Então eu tô correndo atrás, tá? Eu tô fazendo de tudo. Só tá sendo uma fase boa, mas se Deus quiser vai passar. Se inscrevam, fiquem com o vídeo aí. E é nóis. Tamo de vinheta nova, viu? Agora, vamos do pepino. Tamo de vinheta nova. Vai. Bota aí, editor. Bota a vinheta aí. Eita, cliquei no errado. Vai, editor. Roda a vinheta. Então galera, esse recado é pra você que quer receber uma renda extra e é a Binomo, tá? Ó, e o legal da Binomo é que você consegue sacar seu dinheiro em até 24 horas. Eu tô aqui na minha conta real, eu tenho 6.200 aqui. Eu tô vendo o gráfico aqui e eu acho que ele vai ter uma subida, tá? Então eu vou investir 400, que ele vai subir. Então a partir dessa linha amarela aqui, tem que ficar acima dela. Aí eu vou ter um retorno. Vamos ver, né? Olha aí, ó. Tive um retorno de 728. E também eles têm suporte 24 horas, 7 dias na semana. E vocês vindo aqui na descrição do vídeo, vocês vão receber $1.000 na sua conta demo para vocês irem testando. Então vai lá e boa sorte. Vamos pro vídeo. Cadê, hein? Tu visse minha pomada pra firmose? Não vi não. Cadê? Não dá com a Camila lá em cima? Eu não sei. Meu Deus do céu! Camila! Acho que ela tá dormindo ainda. Acorda ela lá. Não, era uma pomada tipo roxa. Com bege. Pra firmose, entendeu? Vi. Tu viu não? Você acabou de acordar? Hã? Você acabou de acordar? Acabei, tava dormindo. Fui dormir tarde ontem. Por quê? Ixi, tá com sede, né? Salivando, né? Deixa eu perguntar, o que é isso aí do seu bolso? Não é a pomada, não? Não tem nada no meu bolso, não. Ah, é o cartão de memória da câmera. Mas então, vê com a minha mãe onde tá a pomada. Tá, mãe? Tá bom então, Zefinha, né? Zefinha. Vai que eu
Vou falar com ela ali. Zé Finha é safadinha, né? Eu acho que... Vai que ela gosta, né? Tá bom, vou lá. Obrigado, tá? Arrumou o quê? Isso. O quê? Isso. Hã? Chega! Tá com o meu contato. Ah, sei não. Tô procurando meu carregador. O lilás. Tu viu, não? Não tem nenhuma tomada aqui, não. Não tem, não. Cara. Não tem, mas tem que ter a cabeça, pô. Ai, meu irmão. O que foi? Nada. Hum? Nada. Você já viu que eu vou ter tomada, já? Já. Eu não achei, tu viu isso não? Ah. Hã? É que eu dormi nesse quarto ontem com a Camila. Como? O que foi? Nada. Eu não sei, velho. Pode tá, não tá aqui. Não tá, não, tenho certeza. Absoluta. Uhum. Você vai viajar, é? Hã? Você vai viajar. Tu viu? Pegar a mala pronta. Não, a mala tá no carro já. Já botei no carro. Por quê? Tu não me viste descendo com a mala, não foi? Uhum. Mas que eu vou procurar por aqui. Eu não sei onde tá, velho. Não sei se tá por aqui. Enfim, acho que eu deixei por aqui. Obrigado, tá? Hello there. Bom dia, Zefinha. Bom dia, dorminho. Então, deu pra caramba, hein? Ixi. Casa do sono aqui. É, pelo amor de Deus, tava lá em cima. Dormi tarde ontem, né? Nossa senhora, velho. Caramba, lá tava bom lá em cima? Cadê a Camila? Tá lá em cima. Tava bom lá. Dormi que só. Deve tá bom mesmo, senhora. Porque tava bom, hein? Hã? Tava bom lá em cima, hein? Foi. Tarde. Foi, a cama aqui é surreal, né? Nossa, velho. Tu viu? A Camila tá passando bem. Passando bem? É. Tá, ela dormiu muito. Ela tá dormindo pra caramba, né? É. Agora tu viu uma... Boneca inflável, não? Por aqui não, que eu trouxe. Era pra fazer vídeo. Sério? Foi um boneco inflável. Às vezes eu uso, às vezes não. Mas era pra fazer um vídeo. Entendeu? Minha pomada também. Não sei onde tá. Pomada pra quê? Fimose. Ixi. A fimose? É. Tem que se cuidar, né? Senão como ela sofre. Viu não? Não vi não. Nossa, você tá... Você vai tomar um banho. Pode ficar à vontade, tá certo? Eu já tô. É, tá mesmo. Tomar banho? É. Mano, eu já tomei já. Pra você esfriar, tá um... Não, antes de dormir, gelado. Eu já tomei já. A cabeça um pouco, porque... Mas tá quente, não. De baixo. Hã? Olha isso. Você também tá cansada, né? É, tu vi cansada, né? Faz tempo que a senhora não vê um desse, hein? Faz muito tempo, faz quantos anos? Uns 3 anos. 3 anos que não sabe o que é na mandioca. Nossa, você é da onde, Recife? É. Só vai conhecer os reis pernambucanos, né? Nossa. Gostou? Não. Não? Assusta, mas é só... Saber lidar. Pô, vai lá tomar um banho, de verdade. Aí vai esfriar. Deixa eu ver, peraí. Ainda maior. Mede aí com a mão. Sim. Diz que... Deixa eu ver sua mão. Faz assim. É. Assim? Diz que o tamanho... Bota assim na frente do controle, assim. É. É, deixa diz a Camila não, viu? Vai. Bota na... O controle aqui, assim, ó. Ah, eu vou procurar. É, vai procurar lá e vai tomar um banho que você tá aí. Obrigado.
Thank you.